Olá, tudo bem? Boa noite. Boa noite. E aí, qual a sua dúvida? Não, não imagina nunca que você. Fala um pouquinho mais alto para a gente escutar, a gente não está te escutando. Graças, eu tô muito Não emocionada. fica. Nossa. Não imaginava que você ia me chamar nunca. Eu tô aqui, eu imaginava que seria eu. Mas tá, vamos lá. Deixa eu falar. Ai, meu. Ainda não trabalho com alongamento, Sim. sabe? Eu quero muito entrar. Já tem um ano que eu venho te seguindo, vendo suas postagens, muito interessante. Consegue passar muito conhecimento que você tem e acho muito bacana isso, sabe? Tem um ano que eu trabalho com cutilagem e esmaltação. Só que meu sonho foi sempre trabalhar com design de unha. Alongamento, no caso. Aqui é a fibra, né? Que é a melhor pro tropical e tal, aquela coisa. Dúvida seria sobre os produtos, né? Quais os produtos que devo usar? Porque eu vejo muito esse negócio de colamento. O alongamento fica ruim por causa do produto, que é muito ruim. Essas coisas assim. Então, olha só, não vou falar nome de produtos para você porque é o que eu sempre falo, eu não sou afiliada de nenhuma marca, né? Hoje tem muitos produtos bons no mercado, tá? Tem muitos produtos ruins também, mas tem muitos produtos bons no mercado, tem vários, né, produtos bons. Tem produto que vai ser bom, mas que você não vai se adaptar. Vai ter produtos que são bons e que você vai gostar de trabalhar, enfim, vai ser um teste, né? Mas eu vou falar para você que a primeira coisa que você deve analisar na hora de comprar seus produtos é ver se o produto é registrado na Anvisa. Ponto. Ah, Porque aí sim, então você legal. sabe que a química do produto vai ser apropriada para um. Tá entendendo? Então, a Ah, tá. primeira coisa. Eu até tentei comprar o seu curso de fibra, só que eu não consegui. Eu não sei se já tinha expirado, não sei, não sei, eu não Provavelmente deve consegui ter comprar. fechado. Ter Entendeu? fechado? Aí a Quando é que gente vai deixou uma abrir? lista de espera agora, tá aí no meu Instagram. Tá aí quando abrir a próxima turma, as pessoas que estão na lista de espera vão ser avisadas. Ah, tá. Entendeu? Eu vi lá. Tá? Mas a questão do produto é isso. A primeira coisa é verificar se o produto tem registro na Anvisa, né? A segunda coisa que você precisa é tem em mente que os preparadores são os itens mais importantes, né? Porque ele que vai fazer a fixação do gel. Então, um bom desidratador para poder tirar bem a umidade, ter um bom primer, né? Porque o primer é muito importante. Prime ácido e um prime não ácido é importante, porque cada cliente você vai trabalhar de uma forma, as clientes não são iguais, as unhas não são iguais. Então, cada cliente você vai trabalhar de uma forma. Mas opte trabalhar com material registrado na Anvisa. Você pode optar trabalhar com gel hard, né? Um gel direcionado mais para esqueleto, que é geralmente um gel que segura bem a curvatura. E trabalhar com outro gel por cima para não esquentar tanto a mão da cliente, não esquentar a unha da cliente. Então, são algumas coisas que você pode fazer aí. Hoje em dia, aqui na minha cidade, que eu moro no interior de Minas Gerais, sou de Minas. E eu vejo muito aqui que as meninas reclamam que as unhas são muito lixadas, né? São muito lixadas. Eu falo assim, gente, mas a Grazi fala tanto de não lixar a unha natural da cliente, né? Você fala bastante sobre isso, né? Que acho que isso é um método muito antigo que as pessoas usavam para deixar o alongamento um pouco mais. Sim. E acaba causando o um efeito contrário, né? Ao invés de ter Acaba fazendo aderência, efeito não vai ter aderência. contrário. Aderência, que eu vejo você fala. Essa lixa, ela não é para ser feita assim. É. É para ser feita e tal. Eu vejo você Ai, meu falando, Deus. escutando todos os seus vídeos. Apaixonada. Que bom, fico feliz. Obrigada pelo carinho. Espero ter conseguido te ajudar de alguma forma, tá? Seja muito bem-vindo à nossa área. Tomara que você entre com tudo aí e arrebente. Obrigada. Tá bom? Eu enderei. Daqueles vídeos que as meninas mandam Como aí. é que é? Ainda irei mandar esses videozinhos
que as meninas mandam aí pra você. Com certeza. Você pode... Vou te cobrar, hein? Vou ficar te aguardando. Dá, tá? Beijo, muito sucesso. Obrigada. Olá, boa noite. Tudo bem? Oi, boa noite, Grazi. Mostra seu rosto pra nós, isso. Oi, Grazi, boa noite. É um prazer estar falando com você, tá? Obrigada pelo carinho. Ó, eu sou manicure há muitos anos, mas a minha dúvida é... Fiz o curso recentemente, agora na quarentena, e a minha dúvida, como colocar a fibra numa unha tão inclinada para baixo? Porque no curso que eu fui, eu fiz, ficou bonitinho, só que aqui embaixo... Eu lixei tudo, fiz tudo preparação certinho. Só que aqui embaixo ficou um vão. Fica. Sabe? O que que acontece? Quando a gente tem uma unha caída, né? Que é a unha, a gente conhece como unha bico de papagaio, né? Essas duas unhas minhas, ó, elas são caídas. Então, conforme elas vão crescendo, ó, elas vão descendo. Aí, o quê? Na manutenção, eu tenho que levantar ela novamente, né? O que a gente precisa fazer? Uma unha que é caída, né, ó. Se eu tenho uma unha aqui, ó, correto? Finge que essa aqui é minha unha, tá? Se eu pegar a minha fibra e colocar a minha fibra aqui, ó, o que vai acontecer? Vai ficar essa ponta aí. Ela vai ficar aqui, ó. Isso aqui, ó, vai ficar levantado. Ela vai levantar. E se eu abaixar aqui, olha o que vai acontecer, ó. Isso. Se eu baixar, vai levantar lá em cima. Se eu fizer isso aqui, vai, né, fazer isso aqui, ó. Vai virar uma canoa aí. Você baixa, levanta, baixa. Então, o que a gente precisa fazer? Isso aqui, ó. Ao invés de colocar fibra aqui em cima, eu vou colocar fibra na parte que é reta da unha. Entendi. Entendeu? Grazi, mas aí ela vai ficar caída aqui, ó. Correto? Correto. Aí a gente precisa fazer o quê, né? Precisa abrir a fibra, mas não abrir tanto a fibra. Na hora do lixamento, né? Aquela parte que fica caída aqui do lado aqui, ó, que faz esse caimento, a gente levantar ela. A gente levanta naquele lixamento aqui lateral. E ela vai ficar bem retinha, bem certinha. Ah, entendi. Entendeu? Mas depois eu vou postar nos stories a unha de uma aluna pra vocês. Eu achei bem interessante a unha que ela fez. Ficou bem... Era uma unha bem caída e ela fez a unha ficar bem retinha. E foi justamente com uma live que eu fiz aqui, justamente fazendo isso aqui pra ela. Falei, ó, em vez de colocar aqui, coloca aqui embaixo que vai dar certo. Tá? Tá? Espero ter te ajudado. Beijo, muito sucesso. Beijo. Sucesso pra você. Beijo. Também. Beijo, tchau. Oi! Olá, tudo bem? Oi, tudo bem? Boa que noite. Emoção! Estou muito emocionada. Na última vez tinha me chamado de um berro que meu marido achou que estava passando mal. Ele veio, amor, o que tá acontecendo? Eu falei, não, olha só, ela me chamou. E aí? Então, sou muito sua fã, me ajuda muito. Vai fazer uns 8 meses que eu estou nessa área, estou apaixonada e quero melhorar cada vez mais. Então, a minha dúvida é sobre redução de tempo, sabe? A minha aplicação tá bom, não tenho descolamento, eu uso produtos bons, tipo pH da Gelish, o Prime da Gelish, da Volia, são coisas que eu uso. Capa base do T3, Pio Bella, só uso isso, sabe? Então, é o tempo de mesa na hora de curvar todas, sabe? Tipo, colocou ali na cabine... E quando tira, assim, pra curvar todas. Eu tentei fazer de um jeito e eu me atrapalhei toda. E como que você faz, geralmente? Geralmente eu faço assim. Eu pego, preparo todas ali a fibra, molho bem, bem molhadinho e coloco na cabine. Tiro elas e coloco bem rapidinho a pinça, sabe? Aí, aos poucos, eu vou tirando e vou curvando elas certinho, assim. Não a pinça, o grampo, eu confundo. O grampo. A presilha. Isso, Você coloca a presilha e... Mas aí, o que você acha? Você acha que fica feio, é isso? Eu não gosto, tipo, do acabamento, assim. Parece que quando eu vou prender com a presilha, no caso, ele fica tortinho, sabe? Tá, outra coisa. Duas perguntas. Primeiro, você usa a presilha grande, né? Isso, aquela de metal, assim. A maior. Se... Ótimo. Isso. Outra coisa, deixa eu ver se... Outra coisa que acontece é o quê? Quando a presilha, que você coloca a presilha que fica torta,
É, um, a forma de colocar a presilha é muito importante, porque senão realmente ela vai curvar mais de um lado do que do outro, vai ficar toda, né, torta. E outra coisa muito importante também é na hora de aplicar o gel nessa fibra. Se você aplica o gel nessa fibra e deixa um pouquinho de excesso mais de um lado do que do outro na fibra, ela tende, ao invés de curvar assim, ó, ela tende a fazer isso aqui, ó. Entendeu? Uhum. Dobrar mais um lado do que o outro. Por quê? Porque um lado tá fino, o outro lado tá mais grosso. Então, o que, que você pode fazer, né? Vocês estão começando, que não tem tanta... Ai, Grazi, eu sempre esqueço de olhar, porque eu olho, toda vez que eu faço, eu olho pra ver se tá fininho. Mas às vezes não tem tanta... Tanto, é, não tem essa mania ainda, né, de olhar. Faz o quê? Acaba de fazer, tira. Entendeu? Vem com a mão assim, tira o excesso. Porque ela vai ficar fininha. Na hora que você colocar a presilha, vai dobrar os dois lados de uma vez. Uhum. Entendeu? E outra coisa, na hora de colocar a presilha, já tem que vir com a presilha em todos e não dá tempo de apertar. Você tem que colocar aí que você vai apertar depois. Entendeu? Uhum. E outra coisa também é, que é legal é o quê? De repente, se você deixa 5 segundos na cabine, às vezes você pode diminuir um pouquinho o tempo, deixar 4. Porque vai, ela vai ficar mais maleávelzinha ainda, vai dar tempo de você colocar todas as presilhas certinha e ela ficar bem curvadinha. Sim, no caso, eu uso o Piobella, né? Eu deixo 3 segundos na minha cabine. Então, pode deixar um pouquinho menos também. Deixa 2. 2 segundos, já coloca a presilha em tudo. Tá. Entendeu? Outra dúvida. Ele vai estar mais maleávelzinho. Sim, e sobre o ponto de tensão, eu não sei se vai, tem lógica. Se eu fizer um ponto de tensão não tão alto, vai reduzir o meu tempo de lixamento? Tipo, fazer um ponto de tensão assim, mais, menos gordinho, sabe? Isso vai reduzir meu tempo, no caso? Ou não tem nada a ver? Se você estiver colocando ponto de tensão muito alto e tá tendo que tirar esse ponto de tensão, sim. Uhum. Entendeu? Tem que trabalhar, sim, geralmente com a quantidade de produto, mais ou menos com o ponto de tensão que você vai manter. Uhum. Entendeu? Aí o que a gente faz? A gente faz um ponto de tensão que eu quero manter ele, entendeu? E esse pouquinho a mais de gel que eu deixo, né, que eu coloco, é pra quê? Só pra eu poder conseguir modelar essa unha. Só. Eu fiz até uma live hoje, eu mostrei, não tem pó, não fica pó aqui. Quase não sai pó. Por quê? Porque a gente já trabalha com a quantidade certinha de produto. Então não tem necessidade de você ficar se matando de lixar, entendeu? A gente quer simplesmente moldar essa unha, fazer com que essa unha fique bonita, que ela fique redonda, entendeu? Uhum. Não precisa de ficar um ponto de tensão tão alto. Uhum. As manutenções em si estavam demorando bastante, mas daí agora, com a última live que você fez, assim, eu consegui pegar. Então vai ter mais aqui uns dias uma outra cliente para mim fazer. Então espero colocar em prática, assim, a... Muito bom. Levava quanto tempo para fazer a manutenção? Levava 3 horas. A manutenção? Manutenção. E o que, que você fazia de diferente que eu fiz na live? Então, eu tirava 80% do gel. Que é, tinha algumas clientes assim que eu não sabia que era o gel que na no secalin, né? Uhum. Eu achava, eu deixava, colocava lá e elas deixavam pouco tempo. Então tava abrindo a manutenção. Daí elas vinham na manutenção com todas retas. Daí, o que, que eu fazia? Para consertar na manutenção, eu tirava todo, né, quase 80%, para mim conseguir deixar uma curvatura bonitinha de novo. Entendi. Daí, caramba, eu tava demorando. Daí, fora produto também, né, que a gente gasta. Mas daí, eu tô colocando em prática. Era assim, as minhas dúvidas, que tipo, nunca tive descolamento, infiltração, nada. Porque sempre trabalhei. Desde o início, eu comecei a ver teus vídeos. Eu coloquei lá no Google, né, no YouTube, você que me apareceu. Então, sempre lá. Duas, 3 horas da manhã, eu tava lá, minha neném, tem uma neném. Aí ela dormia, eu falava, marido, eu vou lá. Eu ia lá, ficava. Não, vai ficar bom. Tirava de novo, fazia, sabe? Pra chegar, eu sou muito perfeccionista, então ficava ali muito em cima, pra chegar perfeito, sabe? Que bom. Aí, vendo as lives, tudo, falei, eu preciso colocar. Que bom, fico feliz. Mas espero ter te ajudado aí, nessa dúvida sua. Uhum. E é isso aí. Beijo, muito sucesso pra você. Vou tirar um print. Pode tirar. Aí. Tá? Salve. Beijo, obrigada. Adoro você, adoro ver. Obrigada. Nossa, me ajudou muito. Obrigada pelo carinho. Obrigada.
Tchau. Gente, quando vocês forem tirar print de mim, vocês falam, tá? Pra me fazer bonitinho. Vocês tiram print de mim assim. Vocês são muito doidas. Nossa, boa noite. Ai, meu Deus, eu tô tão feliz. Eu tenho que falar. Eu tô pedindo, Grazi. Boa noite. Boa noite, tudo bem? Eu tava pedindo meu esposo pra digitar, porque eu já tava desistindo. Ele disse: um deu pra cá que eu vou te tentar. Boa noite, tudo bem? Ai, eu tô muito feliz, Grazi. Eu não sei mais nem o que falar. Tô feliz que eu sou sua fã demais. Que bom, muito feliz, carinho. Obrigada pelo carinho. Eu vou chorar. Gente, que alegria! Contagiante, né? Porque você é muito maravilhoso. Você é um ser humano muito bom mesmo, de verdade. Você não tem noção como eu admiro você. Você é iluminada mesmo. Pelo carinho. Então, tô até chutando o negócio aqui, tá vendo? Aí tá me deixando nervosa também. Vamos lá. Fala pra mim, qual a sua dúvida? A minha dúvida é assim, geralmente eu faço a unha normal, eu comecei faz pouco tempo, porque eu sou louco por unha de fibra, eu quero aprender assim, eu quero ser, aprender mesmo mais fibra mesmo, porque eu gosto. Tô tendo problema de descolamento, mas como eu vivo assistindo seus vídeos direto, eu vou dormir 6 horas assistindo YouTube. Aí ontem eu tava vendo a live que você fez a unha, aí eu acho que é na hora que eu vou lixar com a neutralzinho. É o problema que eu acho que tá descolando, deve ser isso. Porque eu faço os passos, toca todo mundo bem certinho. Mas aí eu acho que deve ser isso. Okay. Não entendi. Na hora do acabamento, dá descolamento, é isso? Não, às vezes descola na hora que eu termino, mas aí eu acho que eu lixo demais, entendeu? Se querem deixar fino, aí eu acho que eu devo estar lixando demais. Então é isso. Se o descolamento aparece na hora, foi o lixamento. Força na lixa, força no motor, força na broca, motor em velocidade muito baixa, porque aí você acaba forçando o motor. Eu geralmente estava usando muito baixo. Aí então, você falando que tem que ser bastante alto para terminar rápido, para não ficar forçando demais, não é isso? Isso aí, porque aí você vai colocar ele numa velocidade um pouco mais alta, né? Mas na hora que você encostar a broca, já vai tirar já o que você quer tirar, entendeu? Não vai precisar de você forçar a broca ali. Entendeu? Então, o descolamento assim, não momento... é por causa disso. Hã? Pode falar. E no momento da curvatura, assim, eu acho que minha curvatura fica boa, mas eu acho que não tá boa ainda. Eu não sei se é na hora que eu vou colocar a pinça, se eu demoro um pouco, porque eu tô trabalhando agora com Joga Fio Belly. Aí eu acho que eu deixo demorar muito na cabine. Quanto tempo você coloca na cabine pra curvar? Eu deixo demorar 10 minutos. Eu acho que você tava falando agora com a menina que não deixasse demorar tanto, né? Eu acho que 10 minutos é muito. Entendeu? Porque aí quando você tira, já tá duro. Tá duro. Entendeu? Aí a curvatura não vai ficar tão fechadinha. Eu acredito que o Joga Fio Belly você deve deixar em 5 segundos. E tem cabine que às vezes é 3. Entendeu? Né? Então primeiro testa 3. Se não conseguir com 3, você vê que ficou muito mole com 3, aí você deixa assim. Mas o gel da Fio Belly é muito bom, porque ele endurece muito rápido, eu já percebi. Eu comecei a trabalhar faz pouco tempo. Ele seca rápido, né? Agora tem que tomar cuidado também pra não usar muito gel, né? Quando você coloca muito gel também corre risco de quebrar. Quebrar, né? Tem que ser baixo pouquinho, você tem que ser porções, que nem fosse uma ervilha, né? Isso aí. Tá bom? Acho que espero ter te ajudado. Eu quero virar um print. Se ajeita aí. Olha que eu tô feliz. Pronto. Muito obrigada. Muito sucesso. Eu tô na fila de espera do seu curso. Já fiz minha inscrição. Eu quero fazer. Eu tô louca pra fazer. A gente se vê lá no curso então. Se Deus quiser, um beijo. Muita sorte, feliz que você possa alcançar mais e mais e mais. Continue sendo ser humano maravilhoso que você é. Obrigada. Tchau. Gente, não fiquem tristes comigo, gente. Eu sou uma... Olha só, vocês estão olhando pra mim? Eu sou uma pessoa só, entendeu? Não tem como chamar todo mundo ao mesmo tempo.
Olá, tudo bem, chorona? Tudo jóia, eu já tava aqui chorando. Tudo bem, boa noite. Boa noite. Minha câmera tá ruim, não dá pra ver direito. É, eu queria saber, porque eu fiz a unha da minha irmã ontem, e ela tem a unha do dedão larga. Eu queria saber, eu já vi a Jeane, uma das suas anjas, falando, explicando mais ou menos pra poder diminuir. E eu queria saber, porque a mão dela ficou perfeita, só que o dedão ficou largo. E eu não gostei, tipo, eu queria tirar tudo, mas ela não quis deixar. Então, o dedão geralmente é mais largo, né? Ou o dedão, ou esse aqui. Esse aqui, né? Geralmente são os dedos mais largos e geralmente os dedos que às vezes a gente não consegue dar conta. O que que acontece? Esses dois dedos, né, eles precisam ser curvados de uma forma mais cuidadosa, né? Melhor, tá? E a forma de colocar a pinça na unha interfere 100%. 100%, tá? Porque se as outras unhas dela não é tão largas, né? E você, às vezes, não colocou a pinça tão certinha, não vai ter problema, porque não é uma unha tão larga. Então, de qualquer forma que você colocar a pinça, vai curvar, né? Legal. Agora, as unhas que são mais largas vão ficar mais largas, vão ficar abertas, né? E às vezes você até consegue curvar a ponta, mas aqui, ó, quando você olha aqui, tá largo ainda, né? Que provavelmente deve ser o que aconteceu com você. A ponta ficou curvada, mas o leito ficou largo, né? Isso. Então. Eu fiz até uma unha dela da outra vez de fibra, só que ela tem um cantinho aqui gordinho. Aí eu vi um vídeo seu no YouTube, porque eu já vi todos, e eu vi você falando que tem que botar a pisilinha pra poder abaixar. Sim. Aí deu certo, só que sempre o dedão dela fica largo, eu não consigo. Então, aí, ó, forma de colocar a pinça na unha, tá? Pra começar, tem que ser essa pinça aqui, ó. Tá vendo? Que ela é toda fechadinha, né? Tem algumas pinças, gente, que são assim, ó. Né? Essa pinça não vai funcionar porque a gente quer, tá bom? Então, a forma de colocar na unha, a pinça, ó. Se eu coloco a pinça aqui, ó, eu não consigo curvar. Ah, o que eu quero. Além dela sentir dor, né? Tem que ser. Porque eu não vou conseguir apertar. Se eu apertar um pouquinho, ela vai gritar de dor. Então, aí o que vai acontecer? Eu não vou apertar. Tá entendendo? Aí a unha vai continuar larga. Então, a pinça, a gente coloca ela aqui, ó. Mais em cima. Em cima. Aí eu, ó, solto aqui, vem aqui e aperto, ó. Tá vendo? Porque aí sim eu vou conseguir apertar toda a unha. Entendeu? Ah, entendi. Tá? Dúvida esclarecida. Deixa eu tirar um print, pelo amor de Deus. Calma aí. Me avisa. Vai, vou tirar. Aí. Beijo, muito sucesso, tá? Obrigada. Eu não. Meu Deus. Olá, tudo bem? Boa noite. Grande. Ai, Deus. Tudo bem? Ai. E aí? Eu já tentei. Tanto que eu já entrei 5 vezes, saí e voltei toda hora. Ai, Grazi, muito obrigada. Eu sou muito tua fã, tu não tem noção. Obrigada pelo então, carinho. Grazi, olha, eu te acompanho no YouTube já há muito tempo. E eu garanto que de alguns cursos que eu já fiz, todas as dúvidas, todos os esclarecimentos vieram da melhor forma do seu canal, entendeu? Foram várias vezes que eu estava perdida e entrei no teu canal e acabei me encontrando no YouTube, no Instagram. E é muito bom estar falando contigo aqui. Muito obrigada mesmo. Obrigada pelo carinho. De verdade. E Grazi, eu tenho algumas dúvidas, porém eu escolhi uma para não ocupar muito tempo. Assim, eu tenho dificuldade porque eu trabalho mais com a Tiffs, né? E quando eu vou fazer colar a Tiffs, ela fica meio que arrebitadinha pra cima, sabe? Ela não fica igual a tua unha, que eu tô vendo que ela tá meio que caídazinha assim pra cá, sabe? Sim. E
Até no lixamento, no polimento, pra mim não fica um acabamento legal. Não fica muito natural, entendeu? Entendi. E como que você... qual o tipo que você usa? Você usa com aba ou sem aba? A sorriso, a reto? Eu uso a com aba. Com aba, né? É. Isso. Então, a com aba, você tem que tomar muito cuidado. Você encaixa a unha certinha ali? Sim, encaixa. Colo direitinho. Às vezes eu até corto um pouco, um pedacinho da aba, só o pezinho. Porque às vezes fica... fica meio que chato tá. Pra tirar. Então, olha só, é a forma de você aplicar. O que que acontece? Na hora de você colocar a tip na unha, né? Muita gente faz isso aqui, ó. Coloca ela e segura ela assim, ó, pra cima. Não. Ela tem que se segurar pra baixo. Porque se eu seguro ela pra cima, ela vai ficar assim, ó. Ela vai colar assim. Sim. Entendeu? Ah, então é isso. Tá? Ela tem que, tem que pegar ela... Dentro. Encostou ela, aperta, como se você tivesse, como se você estivesse empurrando ela para baixo. Entendeu? Ali na, onde ela tá encostada na unha, ela precisa ficar fixa ali, como se fosse para baixo. E não assim, ó, para cima. Porque isso ainda é perigoso de ficar bolha, né? Ficar um vão, já né? Aconteceu a... Então, isso. Vai ficar esse vão entre a unha e a tip e também dá infiltração aí nessa abertura. Sim. Entendeu? Sim. Obrigada, Grazi. Obrigada. Só mais uma coisinha. Pode falar. Eu quero uma dica de pizza para curvatura. A minha é essa aqui. E eu fico muito perdida quando a unha sai da cabine para eu curvar. Ela, tipo, ela não pega muito e eu não sei qual é a pinça certa pra mim curvar. A posição, né? Primeiro é que essa isso. Parte aqui fica pra cima, tá? Mas eu te indicaria mudar de pinça, tá? É, né? Tá? Essa pinça deve pequena. Isso, porque... Eu acho ela, que ó, ela, essa aqui, ela, ó, me ela vai pegar a unha muito. Toda, ó. Tá vendo, ó? Tá vendo? Essa parte sim, sua aqui é muito mesmo. Pequenininha, ó. O resto já é o bico, né? Então, eu te indicaria trocar aí de pinça. E essa parte aqui sempre fica pra cima, tá bom? A não ser quando a gente realmente okay, precisa de usar pra baixo. Ok. Tá bom? Grazi, deixa eu tirar um print também. Vamos lá. Obrigada, Grazi. Boa noite. Beijo. Beijão. Obrigada, meu amor. Gente, esse povo chorando, meu Deus. Um monte de carinha chorando. Chamou. Ai, meu Deus, aparece logo. Olá, boa noite. Boa noite. Não tá aparecendo meu rosto. Ai, na hora que você me chamou a primeira vez, minha filha tava mamando. Eu me desesperei, bati a mão e desligou, quase morri. Eita. Não vou enrolar muito tempo. A minha dúvida, Grazi, é que eu tô assistindo desde o começo as suas lives. Uhum. Eu uso o gel da Cut, aquele controle, porque assim, eu consigo fazer o ponto de tensão de todas sem escorrer, porque eu odeio quando o gel escorre. Uhum. E agora eu mudei pro mesmo da Cut, só aquele que é mais molinho. E você me falou que tem que ser feito para não escorrer o ponto de tensão uma unha por vez. Sim. Quando você faz uma unha por vez, você espera curar tudo a unha? Caiu, gente. Olha só. Mas eu entendi a pergunta dela. Quando eu faço a unha, eu não espero curar uma, não, tá? O que que eu faço? Eu faço todos, né? E quando eu finalizo os quatro dedos, aí sim eu coloco os quatro lá dentro para poder curar os quatro de uma vez. Tá bom? Então eu vou fazendo até finalizar, tá assim, até chegar o horário de polimerizar. Terminei as quatro, eu coloco para poder polimerizar as quatro, tá bom? Vou chamar mais uma, porque, né, não apareceu aqui. Então vou chamar mais uma, tá bom? Oi! Olá, tudo bem? Boa noite, tudo bem? Tudo jóia. Como é que você tá? Bem, graças a Deus. E aí? Bom, e a gente nessa quarentena, né? Pois é. É verdade. Grazi, deixa eu te falar uma coisa.
Eu ainda eu faço seu curso, né? Uhum. Estou no curso de fibra da turma 3, uhum, online. Só que eu ainda tenho muitas dúvidas. E eu tô treinando bastante, aproveitando essa quarentena pra gente poder treinar e voltar com tudo. Uhum. Só que eu ainda tenho um problema. É na hora do lixamento, de fazer a simetria. Não sei se você consegue. Eu ainda tenho essa dificuldade, tá vendo? Mas às vezes eu não vejo que fica tão certinho, tão simétrico, sabe? Uhum. Oh. E a coisa... Pode falar. Pode falar. Não, pode falar. Não, e às vezes acontece que eu acabo lixando muito aqui embaixo e dá aquele dentinho, famoso dentinho, né? Uhum. Que é esse que eu não acabo não conseguindo fazer retinho, como você fala. Sim. Entendeu? Olha só, é, aí, nessa unha que você me mostrou, eu já percebi que você precisa levantar um pouco a parede. Porque a sua parede ainda está levemente caída. Se ela ainda está caída, o que que acontece? Dá uma aparência de aberta, de fora da simetria, né? Então, é tirar mais um pouco do caimento, tá? E depois que tirar esse caimento, aí sim você vai lá lixar reto novamente. Reto, reto mesmo. Uhum. Entendeu? Uhum. Reto, tá? Até você... conseguir olhar para essa unha e ver que essa unha tá retinha. E o que a grande maioria das pessoas faz é, na hora de lixar aqui, de fazer esse lixamento reto, acaba forçando mais aqui em cima, ó, é, do que aqui. Mas eu não quero forçar aqui, eu quero forçar aqui, porque aqui que tá fora da minha simetria. Então, ó, eu coloco a minha firmeza maior aqui, ó, nessa parte de baixo aqui, ó. Não fazendo isso aqui, mas a firmeza eu quero tirar mais aqui embaixo. Uhum. Entendeu? Então tem que tomar esse cuidado, entendeu? Outra coisa. Então, na. Pode falar. Na outra coisa que eu ia te indicar é o quê? Fazer a unha com o vídeo aberto, acompanhando o vídeo. Abre o vídeo, faz, dá pausa, volta, dá pausa, até você finalizar a unha junto com o vídeo. Eu acho que ajuda muito. Pode falar. É, não, porque assim, às vezes, é, quando você fala assim de lixar retinho. Aí tem que dar uma leve, assim, é, de, meio que de ladinho na hora de lixar. Uhum. Ou tem que lixar reto, reto, reto. Só se precisar. Não precisa dar... Eu lixo reto. Eu só deito um pouquinho a lixa quando, por exemplo, aqui em cima tá gordinho. Quando você vê umas ondulações, alguma coisa assim. Aí você dá uma leve inclinada, assim, uma leve deitada na lixa para dentro, né? Para dentro da unha. Mas tirando isso, reto, reto. Primeiramente você vai deixar reto, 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 reto. Se precisar, dá uma inclinada depois. Mas de início tem que ser reto. Reto. É, eu tava vendo agora com a outra amiga que você tava falando em relação às presilhas. Eu tenho uma dúvida em relação a elas. Porque, assim, é, há necessidade de a gente usar nos dedos menores as presilhas menores ou as presilhas maiores? Então, olha só. Pode usar. No dedinho mindinho, por exemplo, vai ter... No meu, por exemplo. No meu dedinho mindinho, a presilha grande fica muito larga. Ela não fecha. Sim. Então, o que acontece? Eu uso no meu dedinho mindinho a presilha menor. Nos outros dedos eu uso a maior. Tá? Mas vai ter cliente que a presilha maior vai fazer o efeito normal no dedinho mindinho também. Porque às vezes o dedinho mindinho dela é largo. Mas se tiver fininho, não vai resolver. Aí tem que ser uma pequenininha. Ah, tá. Entendi. E, assim, eu geralmente, eu tenho só o dedão largo. Eu tenho um dedão mais largo do que os outros dedos. E essa também é a maior dificuldade na hora de lixar, porque parece, eu não sei, eu fui tentar fazer uma misturinha que você ensinou da pontinha branca. Sim. Tem um vídeo que você ensina pra fazer a misturinha. Sim. Aí eu fui tentar fazer, eu fiz com dois gels, com um hard da Volia e fiz com um outro da Volia, o pink, né? Uhum. Só que aí abriu, a curvatura acabou abrindo. Né? Aí eu falei, eu não sei se eu coloquei muito esmalte em gel branco ou o tempo da cabine que eu não acabei não você deixando. Você misturou os dois gels? O hard e o não hard? Não. Aqui. Essas duas, eu tenho duas unhas que eu, não sei se você consegue ver. Uhum.
Então, eu fiz com a ponta, né, para fazer o esqueleto, para fazer a curvatura, eu fiz a misturinha com o gel hard da Volume. Aham. Uhum. E o segundo eu fiz com gel pink. Eu fiz primeiro o gel da Volia, o hard, né? Pra fazer a curvatura. E depois vim com a misturinha branca. Só que aí ele abriu. Ela abriu. Quanto tempo você deixou? Então, eu tinha deixado 5 segundos. O mesmo tempo que é pra curvar. Só que aí, mesmo assim, abriu. Aí eu vi uma live que você tinha falado que o gel, o esmalte em gel, ele demora mais um pouco. Principalmente pra... o branco. O branco, o esmalte em gel branco. Tanto é que quando você vai fazer uma esmaltação em gel, né? Você vai ver que, que o esmalte branco, o esmalte rosa, esses rosa clarinho, essas cores, né? São as cores que mais demora a secar. Uhum. Então, toda vez que você mistura, né, um gel, um esmalte em gel num gel, você tem que saber que vai ficar mais tempo. Uhum. Entendeu? Precisa de mais tempo. Entendi. Né? Aí, deixa eu também. Eu não quero tomar muito seu tempo, mas eu queria te perguntar. O gel capa base. Ele serve também para encapsular ou não? Não? Porque já me fizeram uma pergunta dessa também. Não serve, né? Quem que é mãe do Will? Você que é mãe do Will? Não. Ai, meu Deus, o pessoal tá perguntando, quem que é mãe do Will? Também quero saber quem que é mãe do Will. Também quero saber. Ó, vamos tirar um print. Calma aí. Vamos tirar um print para não sair a foto bonito. Ruim. Saiu. Beijo, obrigada. Muito obrigada, tá? Beijo, sucesso aí pra sua vida, tá bom? Deus te abençoe bastante, viu? Beijo. Você é maravilhosa como pessoa e ser humano. Obrigada pelo carinho. Beijo. Beijo, boa noite. Boa noite. Gente, não atendeu, tá? Então é isso. Ó, beijo pra vocês, boa noite. E a gente se vê aqui amanhã, às 8 horas da noite. Tá bom? Amanhã tem pergunta, né, gente? Acho que anda mais rápido as perguntas, tá bom? Então, um beijo pra vocês.